Salve, salve, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Uma ponte aqui na área, mano, chegando para trazer mais um vídeo de localizações de área do evento dos traficantes e também das localizações da Ganvan na data de hoje, dia 9 de junho, galerinha. Lembrando também, galera, que nesse vídeo aqui eu vou estar trazendo a localização do naufrágio para você estar pegando ali. Depois de 7 dias, se você fizer todos os 7 dias a partir de hoje, você vai estar pegando aí o traje do The Frontier, que é esse traje que está aparecendo aí na tela para vocês, tá? O traje do pirata. Beleza? Basta você pegar 7 dias consecutivos essas localizações. E para isso é só você se inscrever aqui no canal, ativar a notificação que todo dia pela parte da manhã eu vou estar postando aí durante 7 dias essas localizações, beleza? Mas sem mais demora, vamos lá para a primeira localização que já está localizada aqui perto de onde eu estou, tá? Tá abrindo aqui o mapa. Vou mostrar aqui para vocês, ó, a primeira localização do traficante na data de hoje, tá aqui em Kushmash, tá? Aqui atrás, perto aqui dessa loja de armas e da loja de tatuagem, beleza? É só você chegar aqui, ó. Você vai ter que vir aqui nesse local, ele tá aqui atrás, escondidinho aqui, ó. Você vai entrar aqui e você vai vir aqui, ó, tá? E hoje, no caso, é essa mulher aqui que é a traficante daqui deste local, tá? Mas para você pode ser outro personagem, beleza? Vamos já então para a segunda localização, sem mais demora, bora lá. E na segunda localização, galera, vai estar localizada aqui nesse posto de gasolina. Você vem aqui nele, tá? Vou estar mostrando você saindo de lá. Se você fizer a rota certinha, você vai conseguir encontrar todos muito fácil, tá? A localização do segundo tá aqui no Lago Zancudo. Você sai daqui da primeira localização, vem pra cá pra segunda e tá bem fácil também, tá? Esse aqui tá aqui encostado aqui nesse orelhão. É só você chegar e falar com esse carinha ali, ó, tá? Esse aqui é o traficante daqui desse local. Pra vocês pode ser que esteja uma mulher, pode ser que esteja um homem, tá? Então é só você vender seus produtos. Essa é a segunda localização. E vamos aí pra terceira localização e logo depois a Ganvan, beleza? Chegando aqui, galera, na terceira localização, ele já apareceu essa semana também, que é aqui atrás desse local, onde tem esses botes aqui, onde você vai fazer caiaque, onde você vai fazer alguma outra coisa assim, ou pegar simplesmente o jet ski pra descer as cachoeiras. Ele tá localizado aqui atrás, tá? Tá mostrando, ó. Esse aqui é o terceiro, tá? O terceiro traficante aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Esse aí, ó, tá até puxando um ali já. Vou mostrar aqui a localização no mapa pra vocês, tá? Então ele tá aqui em Tonga Valley, tá? Tonga Valley. Você saindo de lá, o primeiro tá bem aqui, o segundo aqui e o terceiro aqui, beleza? E agora vamos para a localização da Ganvan e logo em seguida o baú do naufrágio, beleza? Vamos lá então para a Ganvan. Galera, e a Ganvan de hoje está localizada aqui no terminal, tá? Já apareceu ela aqui também. Você vai ter que vir aqui passar por entre esses trem aqui ou dependendo de onde você achar mais fácil de você chegar. Mas vou estar mostrando aqui para vocês a localização aqui certinha, tá? Você vem por aqui, você vai encontrar ela bem aqui. Aqui ela vai estar aqui embaixo. Olha aqui onde ela está. Da última vez que apareceu, eu pulei lá de cima, né? E aqui está a localização da Ganvan na data de hoje, 9 de junho, beleza? Tá curtindo das localizações, galera? Já vai deixando aquele likezão. E já já vou mostrar pra vocês o baú do naufrágio. Você está pegando aí o traje do The Frontier. Ou o pirata, né, mano? Aqui está a localização da Ganvan. Lembrando que essa semana a Ganvan está trazendo aí a arma de choque, fuzil pesado, lança-granada, escopeta de cano duplo, fuzil papap, pistola calibre .50 e o taco de sinuca. Nos arremessáveis a gente tem coquetel molotov, mina de proximidade e granada. E lembrando que o colete balístico aqui é mais barato do que você comprar na Amunition, beleza? Então é isso, deixa o likezão e vamos lá então para a localização do baú do naufrágio na data de hoje, 9 de junho. Beleza, galerinha? O baú do naufrágio, ele vai estar localizado aqui no Monte Josias, tá? Perto aqui do Lance Zancudo. Vai estar aqui nessa região aqui embaixo aqui, tá? Só você chegar aqui de carro, ele vai estar aqui por perto. Você vem andando por aqui, você vai escutar o barulhinho aí de um sino, tá? Quando você estiver chegando próximo a ele, tá? Ó, aqui tem aqui os trem aqui, ó. Pronto, aqui, ó. Tá aqui ele, ó. Tá localizado aqui, ó. Esse aqui é o baú do naufrágio. E você pegando 7 deles, durante 7 dias consecutivos, você vai estar coletando aí o traje do The Frontier, beleza? É só você chegar aqui perto, sem contar ainda que quando você coleta ele, você tá pegando aí, ó, e ganhando, tá, 20 mil. Você vai pegar ali, ó, o traje da fronteira, tá, que é a roupa que apareceu ali embaixo. Pegando 7 durante 7 dias, vai ser desbloqueado e adicionado no seu guarda-roupa aí o traje, beleza? Então é isso, moçada, curtiu, já deixa aquele likezão, beleza? Então é isso, moçada, valeu, eu vou ficando por aqui, eu sou Maponte, espero que vocês tenham curtido o vídeo, fiquem todos com Deus, eu fui!